Fala galera, aqui quem fala era. E hoje pessoal, eu vou jogar Pixelgun 3D. E já deixa o seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito. E bora lá. Voltei aqui pessoal, e não vou na festa da piscina. A energia começou perdendo. Meu Deus! Não vai perder. Vai. Ah, os caras é forte. Vou jogar uma danonada. Vou morrer. Tchau, gente. Meu Deus! Toma. Não vai perder. Por causa disso. Quem tá me atirando? Esses caras só já pegam. Morri. Olha. Eu vou perder por causa desses caras fortes. Matei! Deixa eu... Não! Eu fiz, cara, você jogou... Morri! Primeiro... E pessoal, deixa aqui nos comentários como aqui no modo campanha tem essas armas aqui, esse daqui, elas não tem, vem aqui, sai daqui, sai do modo campanha, agora não, cadê as armas? No modo campanha tem, mas aqui não tem não. Deixe nos comentários como que eu coloco a fazer isso. E esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. E fui!